Acho que tá todo mundo olhando a gente. Não é só a impressão, todos estão nos olhando. Ai, que droga de vestido. Eu devia ter usado outro. Não, o vestido é perfeito. E você está ótimo. O mais importante, seja natural. Se alguém falar com você, sorria. E aí, você quer que eu seja natural ou você quer que eu sorria? Eu não sabia do seu senso de humor. Só quando eu morro de medo. Ryan, que bom que você pôde vir. Sempre um prazer, Sheik Ahmed. Gostaria de apresentar a minha assistente, Elizabeth. Eu não sabia que a diplomacia americana possuía esse charme irresistível. O prazer é meu, Elizabeth. Senhores, eu devolvo seu anfitrião. Conversamos depois, Ahmed. Até mais, Ryan. Ele me odeia. O tempo todo imaginava minha cabeça numa bandeja. Mas acho que gostou de você. Eu devia ficar feliz. Eu vou dar uma volta. Misture-se, ache um lugar bem tranquilo. Sabe o que fazer. Ah, embaixador. Bela visão para olhos cansados. Preciso achar um lugar calmo. إذا عدلناه سينتج القلق بينهم وعدم الاستقرار. ولكن لو كانت التجارة الحرة ومتطورة أكثر لاستفاد منها الناس على المدى الطويل. إنهم لا يرون ذلك بهذا الشكل. إنني لست معك. لو تم تعديل هذا القانون جزئيا. سبب وجود هذا القانون هو مساعدة الناس. إذا عدلناه سينتج القلق بينهم وعدم الاستقرار. Tá tudo bem? É. Quer dizer, o Aiden parece bem nervoso, mas... Vamos ficar bem. Fica bem. Cuidado. Ninguém pode suspeitar. اشتريت مقتنيات كثيرة جدا من نفس المتجر حتى أن يوسف فضل أن يشتريه بكامله فعندما أذهب لتسوق أيضاً Aiden, tá pronto? Tem um quadro enorme num dos quartos de cima. Atrás dele tem um cofre. Os documentos que a gente quer estão lá dentro. Mas tem guardas e tem câmeras. Tem que ter cuidado, tá? Um escritório com um retrato do Sheik. É aqui mesmo. Droga! Você tem que distrair o guarda primeiro. Ninguém vai monitorar o escritório agora. Estamos seguros. Você gostaria de ficar
Cuidado, Aiden. Não pode tocar em outra pessoa quando controla alguém. Deve ter um botão por aí. Pra mover o quadro. Acha ele, Aiden. Não funciona. Tira o guarda daqui e abra o cofre. Pode ir, Aiden. Agora temos que ler os documentos. Anda rápido. Eu não vou aguentar por muito tempo. Ok. Não se mexe. الرجاء الخروج من هناك على الفور ولكن ماذا تفعل هنا انها مراهد السيدات انصرف من هنا حسنا ايها المنحرف سانصرف Desculpe, eu não tenho como ajudar você. Boa sorte. Jodie, tudo bem? Não encosta em mim! Eu quero ir agora. Ok, então vamos nessa.